É forte, hein? Já chega nesse debate, meu Deus, quanto. Então não é só uma fé de crer em Deus. É uma fé de realmente nós sermos abençoados também por essa fé. Ou seja, não é uma fé de constar. Ai, Jesus amado. É o Natan. Ai, meu Pai do Senhor. Deixa eu me recompor aqui, querido. Esse menino é cheio de Deus, irmão. Isso é uma bênção. Então vamos lá. Glória a Deus. Veja bem, queridos. A paz do Senhor Jesus, meus amados. Querido irmão, aqui é o seu amigão, pastor Carlos Alexandre Costa. E vamos a mais um vídeo Goku Gospel. Vamos a mais um vídeo aqui nesse canal. Aqui então, hoje é dia de você rir bastante. But você vai rir, sei lá, né? Depende aí de você, né? Depende muito do seu humor nesse devaio aqui hoje. Vamos a mais um vídeo nesse canal, mas antes eu lhe peço, se inscreva no canal, deixa aquele like no vídeo, comenta, compartilhe. Isso é muito importante para o crescimento desse canal, você que gosta e que valoriza o meu trabalho, beleza? Tem links aqui, ó, grupo do Zap, ou se o pessoal tá falando que não tá conseguindo entrar no grupo do Zap, outros conseguem, bora rapaziada, clica direito nesse link aí, entra no grupo do Zap, beleza? E também tem ali o link seu certificado, porque é seminário teológico comigo, pastor Carlos Alexandre Costa. Então vamos direto ao vídeo, ao assunto, porque aqui você sabe, sempre, sempre é assim. Achandaraba candarabia. Tex by de locks. Pelmitara aqui da calamura tara. Tatu que tá, tatu e teca, tu e ataca, tu e terra, aqui a tu e azara. Tu que tera prominei que tá, a tu que tora prominaca, tu e teca mandarabia. Catu, cataia, teca, tia bora. Eita, rapaz, não é mole não, hein? Já pensou tu entrar no mistério desse aí? Catuca, tia teca, caiatora, caiapuga, catacara, catapora. Ai, rapaz, antes de complicar o dia, vamos ver o que, que tem mais aqui hoje, então vai play. Chegou na porta da igreja hoje, ó. Eu nem... Ajuda aqui, Ué. Amém. Irmãos, vamos perder o... Não, já resolveu. Vamos pegar o foco não, aqui depois a gente limpa. Por isso que eu não botei aí nesses púlpitos modernos de acrílico lá, ó. Se quebrar, meu parceiro, é R$1.500. É dois contos que vai embora. É ruim, hein? Ah, aqui, ó. Tricolor, hein? Tricolor, hein? É, tá uma mandiga lá, do Flamengo lá, hein? Vai vendo, hein? Vocês flamenguistas estão tudo precisando de oração. Falando em precisando de oração, se você ainda acredita nessa república, você merece, em primeiro lugar, é isso. Se você acredita, você merece. Se você merece, tem que orar mais, hein? Olha só o que está acontecendo lá. Em Brasília, lá, o circo gospel, um monte de gente, influência digital aí, que é cristão, pastor, cantora, foi tudo pro xadrez aí, ó. E agora tá tendo lá o negócio do hack lá, que foi questionado, perguntado lá. Eu vou comer um chocolatinho aqui, enquanto eu faço aqui uma degustaçãozinha aqui, vai acompanhando o que vai acontecer então e vai deixando sua opinião aí nos comentários. Vai, play! Quem pediu para o senhor tentar fraudar esse sistema? Carlos Zambelli, por ordem do presidente Bolsonaro, do ex-presidente Bolsonaro. Quem pediu para o senhor assumir a autoria de um suposto grampo contra o ministro Alexandre de Moraes? Presidente Bolsonaro.
quem te convidou para fazer propaganda eleitoral para sugerir ao povo uma suposta fraude no sistema eleitoral? Marqueteiro Duda e também o presidente Bolsonaro. Ok. Quem te encaminhou ao Ministério da Defesa para elaborar questionamentos ao TSE sobre o sistema de votação? Então, presidente Bolsonaro. Ok. Quem te disse que se o senhor cometesse um ilícito, seria perdoado e receberia um indulto? Então, presidente Bolsonaro. Quem te deu carta branca para agir até mesmo na ilegalidade? Então, presidente Bolsonaro. Muito obrigado. Muito importante, perguntas objetivas com respostas objetivas, considero hoje um dia histórico para a democracia brasileira. O senhor considera que a deputada Carla Zambelli fazia mediações com o senhor sem o conhecimento e o consentimento do Bolsonaro? Não. O senhor considera que Carla Zambelli, em certo sentido, era uma mediadora entre os interesses do Bolsonaro para fazer chegar ao senhor? Sim. Obrigado por essas respostas também. É muito importante perguntas objetivas com respostas objetivas. Isso é um canal de humor, hein? Aqui é pra gente rir. Eu não sei se, tá, se é verdade, se é mentira, não tô falando nada disso. Eu não faço nem ideia e nem quero saber. Tem que trabalhar pra botar o pão na mesa aqui, o pão de cada dia. O negócio aqui é rir, mas tava engraçado, tava, né? Quem foi que arriou a calcinha do Bolsonaro? Quem foi que já ia... Quem foi que comprou a peruca do... Foi do Bolsonaro, foi ele. Foi. Vamos ver aqui o que o deputado federal aqui, o rapazinho aqui, né? O mini projeto. Ah, você gosta de político, de direita, de esquerda? Você merece, então, essa vida miserável que você tem. Você merece. Fanboy de político. Fangirl. Merece. Vamos ver aqui, então. Vai. Vou voltar já. Vai, please. Gostaria de falar com o Brasil inteiro que tá vendo isso aqui o seguinte. Hoje foram presas 10 mandados de prisão. Foram expedidos. E entre eles tinha uma cantora gospel e um pastor. Que os crimes, segundo a mídia deixou ali bem claro, que os crimes foi filmar os atos do dia 8 e posts contra Jair Messias Bolsonaro. Brasil, olha o que está acontecendo. Vem aqui um hacker contra o Lula, perdão. Vocês veem aqui a esquerda em coluio com uma testemunha falsa que tem zero credibilidade, para poder tentar criar uma narrativa para poder prender Jair Messias Bolsonaro. E o hacker? Brasil, vem ver o que está acontecendo, Brasil! Você gosta de político? Seja de direita ou de esquerda? Você merece. Tem que tomar na cabeça, rapaz. Rapaz, sai desse negócio, rapaz. Sai desse negócio. É um circo, mas é um circo bem organizado, hein? É um circo bonito, é um entorpecente, mas desde a Roma Antiga, sabe o que é que mantinha o povo ocupado, longe daquilo que era realmente importante? Pão e circo. É isso que tem que alimentar o trouxa, dá ele pão e circo. É, o pão tá caro, né? Tá 600 pila, e o circo é esse aí, ó. Ei, rapaz, esse mundo gospel, meu Deus do céu. Pastor do PSOL, cara. Pastor. Aliás, ó, vou ser sincero. Todo mundo que estuda a história da reforma, a história verdadeira, vai acabar no PSOL. Todo reformado vai acabar na esquerda. Escuta o que eu tô te falando. Direita é coisa de ultrapentecostal. Todo reformado vai acabar na esquerda. Por quê? Por quê? Spurgeon fazia um pitu. Os caras lá, fundador do Seminário Batista do Sul, lá, os homens de Deus, tinham escravos.
tio Calvino não puderam fazer o enterro dele de maneira pública, que ele tinha uma marca nas costas que ninguém podia ver de uma condenação. Andava cheio de boy perto. Não gostava muito de moça. É a história da reforma. Chupa que é história. Isso é história. É, tem documento. É exatamente. Isso é história. Eu sei por quê. Que a maioria desses reformados aí são de esquerda, porque quando você lê mesmo o negócio, o bagulho é revolucionário mesmo. Calvino! Lutero! Gostava da rama, ó! Via diabo pra tudo quanto é lado. Podia internar. É compreensível! É compreensível! Nada de poder de Deus, nada de evangelho, é totalmente compreensível, né? Pastor evangélico, que prega o evangelho sincero e verdadeiro, não se presta em papel de estar em Brasília fazendo baderna ou filmando baderna, não. Ele está em oração na casa dele, né? Deus, tenha misericórdia. Senhor, guarda o teu povo legítimo e verdadeiro. Quem gosta de fazer essas movimentações, seja pão com mortandela, coxinha, ter político de preferência, igual um cidadão, pô, amigão, hein, você viu a joia? Ah, você tá ocupando sua mente com isso? Você merece, meu parceiro. Tudo que tá dando errado, merece. Ocupa o teu tempo com coisas produtivas que vão lhe dar ferramentas para sair da dependência desse sistema miserável, seja religioso, político ou financeiro, de você construir algo seu, propriamente dito, beleza? Mas se você acha que realmente isso aqui é importante, você merece, exatamente, tá se roendo pelo Bolsonaro, ai Lula, tá morrendo de amor pelo Lula, então olha só, repete comigo, tudo que tá dando errado, tudo que você merece, exatamente isso. Grava isso no teu coração. Tu merece. Enquanto essa é a tua vida medíocre, patética, sem sentido, de ficar de torcida para político, merece exatamente isso. Você merece. Merece. É isso aí, ó. Pastor do pastor do PSOL. É, deputado federal. Ai, Jesus, tenha misericórdia, Senhor. Também não tenha, também. Valeu, rapaziada. Um beijão, um abraço. Deus abençoe a sua casa, a sua família, o seu ministério. Tá com raiva? Tá nos comentários aí. Essa raivinha, sabe por que é? Você merece. Pra quem não merece, fique na paz do Senhor Jesus.